Olá, boa tarde para você. Agentes da Polícia Federal e do Ministério Público Federal prenderam Carlos Arthur Nussmann, presidente do Comitê Olímpico Brasileiro e do Comitê Rio 2016, e o assessor dele, Leonardo Griner. O repórter Gabriel Seafrey tem os detalhes dessa operação para a gente. Boa tarde, Gabriel. Oi, Erika. Boa tarde para você. Boa tarde a todos. O presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, Carlos Arthur Nussmann, e Leonardo Griner, considerado o braço direito dele, foram presos em casa. Nessa investigação, a polícia apura se Carlos Arthur Nussmann estaria ocultando valores e bens, entre eles 16 quilos de ouro que estariam na Suíça. Essa não é a primeira vez que Nussmann é alvo dos policiais. No início de setembro, foram cumpridos mandados de busca e apreensão na casa dele, com o objetivo de saber se houve a compra de votos para a escolha do Rio de Janeiro como sede das Olimpíadas de 2016. Hoje também foi expedido um mandado de prisão contra Arthur César Soares de Menezes Filho, conhecido como Rei Arthur, mas ele está foragido, ele é considerado foragido pela justiça. Uma mulher ligada a um integrante do Comitê Internacional também foi levada para prestar depoimento na sede da Polícia Federal. Érica, com você. Obrigada, Gabriel, pelas informações.